Galera. Eu acho que a Thaís tá com a chave. E eu acho que ela tava esperando dormir. Então eu vou ficar lá fora, protegendo a caixa misteriosa. Galera, estou aqui na minha base, protegendo tudo. Estou bem protegido. Se alguém tentar invadir a caixa misteriosa, tá preparado. É isso aí. Tá frio hoje, cara. Tô cansado. Tem barulho. Acho que alguém entrou aí. Escutado barulho, mas eu acho que deve ser aqui na casa do lado. Coisa. Acho que a Thaís acordou. Se ela tentar abrir a caixa, ela tá ferrada.
isso. Invadiram. Quem será que é? Tá na mira. Tá com a chave. Tá com a chave. Filha da mãe. Abriu, filha da mãe. Que merda que ele tá fazendo? Se tentar, já era. O que você tá fazendo aí, rapaz? Você tá fazendo aí? Filha da mãe? Correu pra onde? Correu pra onde? Correu pra onde, hein? Barulho de carro. Barulho de carro. Aí, ó. A Thaís acordou. Bom dia, Thiago. Foi você? Que? Foi você que desceu lá embaixo? Não, o que foi? Invadiram a casa. Que? Invadiram a casa. Invadir a casa. Não, tô falando pra você. E abriram um cadeado. Não foi você, Thaís? Cadeado do quê? Da caixa misteriosa. Não foi você? Não. Invadir a casa. Você abriu o portão pra alguém? Eu não, Thiago. Hã? Não, acordei agora com o bombeiro aí. Você tem certeza, né? Ô, oh, Thaís, eu tô avisando, hein, Thaís? Eu tô avisando, hein, Thaís? Não quero nem saber, não. Se você abrir, você vai ver, hein, Thaís? Tá louco? Invadiram a casa.
Se eu tô na adrenalina, vocês não têm noção. Ah, se eu pego essa pessoa. Vou descobrir quem é. Eu vou descobrir quem é.